Aí pessoal, Belo Horário Vida da Natureza, ao som do guariba, o macaco guariba. É bonito o barulho deles, viu? Assim meio assustador para quem não conhece, mas é apenas um macaco, pessoal, que fica aqui nas árvores aqui e faz esse ruído. Ver se eu consigo captar ele aqui para vocês verem. Com o celular fica difícil para pegar a imagem, mas tá ele lá, ó, comendo a frutinha. Aqui é um casal que tem aqui. Eles, ó, eles não é animal que anda em bando, eles sempre só. Olha a beleza do animal. Muito lindo, pessoal. A natureza é perfeita, né? Isso que é bom, viver aqui em harmonia com os animais. Por isso que eu tô aqui. Olha que lugar maravilhoso. E aqui tem vários animais. Depois eu vou conseguir um vídeo para vocês e também dos macaquinhos, miquinhos. Chega bem próximo a gente. E olha lá o guariba lá em cima. É muito difícil com a câmera do celular pra gente captar ele, mas ó, dá pra pessoa entender que é o guariba isso aí. E aqui, pessoal, é uma reserva e eu tô reflorestando mais, plantando, fazendo plantio das árvores, ó. Cada mochãozinho desse aqui é uma árvore e é tudo frutífero para os animais, sabe? Não é fruta só para humano, mas para os animais. Estou mais preocupado com a preservação da natureza. Muito bom, né, pessoal? Lugarzinho abençoado. Tá aí para vocês. Um abraço a todos, fique com Deus aí, ó. A gente estava aqui gravando, sempre que tiver oportunidade, a gente vamos estar aqui.